antes de começar a segunda dança, o TDS, a festa, nós temos um drive-thru. É na sexta-feira, e vocês não esquecem, naquela sexta-feira tem que comer peixe, vocês não esquecem. É uma sexta-feira, o dia 22 de março, para as senhoras que não querem cozinhar, diz aos homens aí, vocês vão buscar comida que tiver lá. Estes bilhetes estão vendidos aqui na barra, se vocês gostavam de comprar. Outra coisa, vocês não esquecem, tem hotelças no sábado. As portas vão abrir às 5, nós não temos comida, como hoje. E as danças começam às 7. E agora a segunda dança, é uma dança de raparigas. O número do assunto é a mentir, é o que a gente sente. O assunto foi para o Marco Rocha. As cantigas também, o Marco Rocha. Como é? O Marco Rocha não trabalha, o quê? As cantigas também foi da Andréia Salles. O ensaiador foi o grupo. A música foi o David Barcelos. Com duração mais ou menos 45 minutos. Obrigado. Oh,
são as nove ilhas dos Açores. São o jardim mais lindo de Portugal. Cada ilha tem cultura transbordar e beleza de manhã até à noitinha. Mas quando do carnaval se falar, a ilha terceira é sempre a rainha. Teatro popular que faz o amador se tornar profissional. A terra de bravos que é de roubar. Um dia sozinha foi Portugal, mas cada ilha tem algo especial, algo muito atrativo e bem profundo. Sendo as mais lindas ilhas de Portugal, para nós as melhores deste mundo. Também estás a falar, porque tu nunca te quiseste casar, passas a vida toda à roda da gente. À roda, vai cagar! A conversa da gente aplanada! Era melhor era eu a casar e depois de 2 meses ficar com tu, divorciada! Vocês já estão outra vez pegadas! Parecem duas gatas assanhadas a brigar por causa do boate! É a roda!
porque pensa que é Beatriz. Para poder ser feliz, tem que casar de imediato. É melhor ela ficar sozinha, sem ninguém para tomar conta dela. Igual à pobrezinha da sua tia Manuela. A Manuela está solteira e tu estás divorciada. Estás sozinha da mesma maneira, por isso, boca calada. Vocês podem entrar e vem ver como é que vocês estão. Mas eu vou para mexeriquear. Entra cá para dentro, Maria Conceição. Esta vez foi para mexeriquear. Eu vou me arrastar. Eu vou mais tu então. A Rosa, deste deixou o meu Rodrigo, nunca mais foi a mesma que muito. Eu então não tive nenhuma. Aquela. Deixa da mão. Tu sabes como é que as coisas são. O que é que vieste aqui fazer a pneu? Sabes, foi a Beatriz que me contou que a Rosa anda a chatear para ela arranjar um namorado. E eu que tenho um rapaz ideal. Vem sendo filho da Maria do Pomboal. Um rapaz muito bem educado. A Maria do Pomboal, ali de Porta Caralho? Sim, aquela. É um rapaz assim, é. Mas eu já não tinha uma namorada. Olha, parece-me que ele já está namorada. A namorada uma desvazelada, xixinha e entradada. A Latina parece bem discreta. E vou falar com ele e vou dizer que a minha vista que eu conheci, que ele deixa logo a outra para a nossa neta. Ai, que as minhas duas avós aqui. Ó, tu benção. Deixa a benção, minha linda. Ó, tu benção. Será que vocês estão a tramar para aí? Coisa boa, não pode ser? A tua avó, Maria da Conceição, me estava a contar que a tua mãe anda-te a chatear com o rapaz que vocês. Minha mãe quer por força me casar e até às vezes entra em brasa. Eu sei que ela anda doida para me despachar e me ver fora da casa. À vezes, a avó, conhece o que é? Real, foi, e o nome dele é Mário. Ele é trabalhador e muito bem informado. E parece que ele é de boa. Ele está muito bem com a sua vida. Tem uma casa, um carro e um barco. Uma casa, um carro, um barco e advogado? Sim, sim. Isto está mesmo a calhar. O caso se for bem estudado, eu com isto não preciso trabalhar. Estou com a gente. Sim, senhora. Se tu quiseres que ele encontre, há bom link onde pode marcar com o seu cliente. Sim. Ok. Pode ser num bom restaurante bem fino e elegante que tem coisas boas para comer. Então. Era só o que estava a faltar. A minha neta namorou-se com o filho da Maria de Pombal. Eu é que vou arranjar o rapaz ideal. Não se quer pensar. Faltava. Eu estou bem feliz. É que se for como minha avó diz, este almoço tem muito dinheiro. Tenho um barco e um carro a sear. Tenho uma casa e advogado. Oxalá é que ele seja perfeitinho. É que após ter o cofre cheio e uma carteira bem estabelecida. Mas se fores desconsolado e feio, há de ser pobre toda a vida. Amém! Ainda bem que estás aqui, Beatriz. Tu só há buscar a voz ou que tu sejas feliz, não sabes? Sim, senhora. E que tenhas uma vida bem arranjada. Por isso, avó, esta, está aqui. É que vais escolher um rapaz forte e certo para te proteger e que deixa apaixonada. Mas a minha avó Maria já tem um que é ideal. É advogado e até um barco ele tem. Mas é filho da Maria de Pomboal. Tem uma pancada igual à mãe. O que é que a avó te arranjou? É neto, um amigo do teu avô. O nome dele é Francelim Pinheiro. Francelim, avó! Francelim é o nome do avô. O nome pequeno é Clemente. Ele é músico profissional no continente. A modos que faz-me dinheiro. Eu até ouvi dizer, Beatriz, com este remonte dele. Estou um dinheirão. Ele tem um apartamento em Paris e duas casas no Japão. Duas. Então, lá vai chamar para a gente se encontrar. Eu gosto de curioso por conhecer. Um rapaz que a música sabe tocar, eu até fico toda tremendo. Aí ele vai ser romântico demais. Vai me fazer serenatas especiais. E já me estou a apaixonar neste momento. A riqueza toda deste mundo ele pode ter. Mas eu é que estou doida é para ver a qualidade do seu instrumento. Amém!
se conhece uma calor que se lava melhor. Oh, tu és uma catriz? Sim, senhora. E que é para se dar? Ah, queria saber se com a minha neta terias na mão. Ah, senhora. A senhora não é bem esperta. Nem sequer conhece a sua neta. E eu também já tenho uma namorada. Mas a minha neta é uma linda rapariga, uma mulher muito antiga, bem feita e bem premiada. Bem premiada, diz a senhora. Ora, o que é que vimos agora para conhecer esta maldade? Eu mesma ando-me desconfiado que a minha namorada me tinha enganado com o rapaz da cidade. Então vá ficar aqui com o menino. Tu és o senhor Arreboa do Mar e que na vida estás muito bem encarregado. Tu tens uma casa, um copo e um boato. Ah, senhora, Adelaide, eu sou mesmo um pobre coitado, que na vida se inquieta. Ora, eu vivo com os meus pais, e se a senhora quer saber mais, eu ando a mais de bicicleta. Nem sequer terceira classe consegui acabar. Como é que o advogado que posso ser? E o barquinho que eu tenho é para ir pescar, apanhar a cozinha para comer. Tu nunca disseste uma mentira, então, és sempre correto e cortês. Ah, não. Mentiras é dia sim, dia não. Conforme a cara de freguês. Só o saber mentir é nem caminho andar, para tu que vais ter um adequado, não vais ter que comer. Então, se é assim, o que é que tenho de fazer para a sua neta conhecer? Eu vou alinhar com o seu. Primeira e mais importante, vocês vão ir a um bom restaurante. Vai ser aquele novo que abri na cidade. E tu vais estar apresentado bem vestido e discreto. E para isto estar certo, nunca podes dizer a verdade. E em vez do caniço, traz-me uma pasta na mão e traz-te uma pasta para dentro. Ok, mas senhora, quem é que vai pagar a refeição? Eu cá não tenho dinheiro. E vá, fica descansado. Bom, só mais umas coisas complicadas. Ok, então, desta maneira não custa nada se eu voar. Uma namorada com uma dada rinjela. É bom voar. Eu estou aqui a pensar neste muito.
E se ela me pede para ver o estremonte, qual é que eu vou mostrar a ela? Se eu mostrar o mais pequenino, ela fica toda desconsolada, porque eu toco, mas desafio, que é uma coisa disparatada. Ah, mostrar o mais grande meio com o poeta. E quando ela olhar para a minha trompete, ela vai ficar toda arregalada. Agora go! Quem se mete com gente velha é assim, é enguiçadas que até uma pessoa chora. Vocês me veem que elas acabaram por marcar os meus dois encontros e o jantar no mesmo restaurante e à mesma hora? E agora, como é que eu vou me deixar guiçar? Apetece-me a ir embora. Beatriz, não posso acreditar. Tu talvez não estás a conhecer, mas tivemos antes a estudar. Eu sou o Pedro. Estou muito contente de te ver. Oh, Pedro! Ah, mas tu eras gordo, feio, ranhoso. Nem sequer tinhas cão. Mas mal feito. Ah, como é que te tornaste assim tanto charmoso, bem torneado e perfeito? Pois, como sabes, por uns anos eu emigrei e lá fora comecei a tomar conta de mim. Acabei de estudar e comecei a trabalhar e agora eu pareço assim. Depois meu tio me chamou e este emprego me ofereceu. E um dia, se Deus quiser, eu vou ser dona de tudo o que é seu. Oh, ok. Ai, mas agora tenho que me despachar, porque estou metida numa enguiçada. Pois, eu estava ali atrás a escutar e realmente a coisa está complicada. Mas eu vou-te ajudar. A história tem que ser é bem combinada. Vamos. Oh. Prontos, agora é só sentar e que Deus tenha dó de mim. E vou estar ali atrás da mesquinha. Estás bem que foi assim, faz as coisas com o neto, a vista está certo. A senhora não se esqueça de pegar o jantar, que o senhor foi. Tu ficas aqui sentado e faz as coisas com o combinado. Certo, vai de água. E eu vou ficar ali atrás deitada, com a mim inteligente e concentrada. Tem já uma coisa que esteja a propor? Tem. É que a senhora não se esqueça de pagar o jantar. Linda. Ok. Ok. Neste plano eu te acompanho. Não podes ter qualquer mágoa. Quando te levantares para ir ao quarto banho, eu não deixo que te falte água. Obrigada, Pedro, por me ajudar nesta situação. Estás a ser um bom companheiro. Se soubeste que este favor é uma antiga paixão e um amor verdadeiro. Oh. Olá, eu sou a Beatriz. O teu nome é então? É Mark. Prazer. Prazer. Ok, Mark. Eu vou-te direto para não haver confusão. Eu sei que só agora te conheci, mas tenho que te contar uma verdade. Eu, quando bebo água em quantidade, tenho que ir logo ao quarto de banho a fazer xixi. Ah, isto não é problema para mim. Eu até não acho estranho. Eu também, quando era mais novo, era assim. Prontos, tenho que ir ao quarto de banho. É? Não consegui ser tão depressa. Oh, não sei se digo obrigado. Até me baralho. O senhor não tem que dizer nada. Só estou fazendo o meu trabalho. Ok, então, tudo bem, thank you. Olá. Eu sou a Beatriz. O teu nome qual é então? Clemente. Oh. Ok, Clemente. Eu vou ser direta para não haver confusão. Eu sei que só agora te conheci, mas tenho que te contar uma verdade. Eu, quando
bebe água em quantidade, tenho que ir logo ao quarto de banho a fazer xixi. Uma coisa muito natural. Eu também, meus problemas têm. O que é que fazes na vida, afinal? Prontos, tenho que ir ao quarto de banho. Obrigado, nem sei o que dizer. Eu até estou para espalho. O senhor não tem nada que agradecer. Só estou fazendo o meu trabalho. Vais ter que me desculpar, mas é uma penitência que eu tenho que viver. Agora, gostaria de te perguntar o que é que gostas de fazer? Como já deves saber, sou advogado. Tenho muitos casos para estudar. No meu trabalho, sou vocacionado. Mas também gosto de ir pescar. Tenho dois carros, de som. Tive uma vida muito discreta. Uma casa de seleção. Mas para gostar é de andar de bicicleta. Mas vejo que és uma pessoa estudada, simpática e cortês. Mas agora eu estou apertada. Tenho que ir ao quarto de banho outra vez. O senhor pedia-vos a forno por causa da água não encher. Eu não quero ir contra o senhor, mas apenas o meu trabalho estou a fazer. Ok, está bem, vou ver. Vais ter que me desculpar, mas é uma penitência que eu tenho que viver. Agora, gostaria de te perguntar o que é que gostas de fazer? Como deves saber, eu sou músico profissional. E homens muito sou fiel. Tenho um apartamento em Paris, cidade especial. E duas casas em São Miguel. Já falaram. É a mesma coisa. Me complete, porque só o sabri é uma pauta. Paguei muito dinheiro pela minha trompete, mas para gostar é tocar flauta. It's my favorite. Vejo que és uma pessoa estudada, simpático e cortês, mas agora eu estou apertada, tenho que ir ao quarto de banho outra vez. Sem querer atrapalhar, será que podias parar de água para o copo encher? O senhor não está atrapalhando, mas eu estou trabalhando e o meu trabalho estou a fazer. Eu consigo compreender o teu trabalho estás a fazer. E eu não estou aqui para mandar, mas sem causar mágoa. Se não parares de botar água, ela não para de mexer. Desculpe, que tu és um estalo. Acho que são do trabalho. Ok, vamos ver.
vazio, senhor Guilherme! Isto não é para criar pés! Louvado seja o nosso senhor! O senhor não precisa se aborrecer. E desculpe se eu atrapalho, mas eu só estou a tentar fazer aquilo que há no trabalho. Já estou farto de ti, não te falho. Agora, gostava de te ouvir tocar uma das peças que já tiveste que apresentar numa sala de espetáculos mundial. Para mim, decor, me compõe. Deixa-me cair na trompete e escolher o que vou decorar. Já sei, vou decorar uma música romântica e feliz, que decorei com a orquestra em Paris. Fugi de pé, a bater palmas e a gritar. Hold this. You ready? Sim. Beatriz, eu te amo desde o primeiro dia que eu te vi.
e gostava de te pedir em casamento aqui, se para ti não for estranho. Oh, Beth, eu serei a tua amada, mas agora eu estou apertada e tenho que ir ao Portugal! Nosso Senhor é dono do destino, meu povo querido.
algum dia passarem o chino, estaremos prontos para os abraçar. Que o Espírito Santo todos ajude e Nossa Senhora nos dê saúde para um dia nós podemos encontrar com muita atitude, alegria e virtude e a saudade matar. Caros amigos, temos aqui com o grupo dos rapazes do Chinho e temos com as raparigas ou as mulheres, as senhoras que acabaram de dançar e vamos falar com as que cantaram agora esta canção final, incluída a Diana, que já falei com ela ali. E estou primeiro contente, não só porque eu adoro o carnaval,
mas também intermeio de tanta mulher bonita e tem que estar contente. Vou começar aqui pela mais nova, que é a filha ali da Ana. Ela vai se apresentar. O seu nome? Olá, sou a Andrea Dutra Salles. Adriela Dutra Salles é já da terceira geração. Os avós a que vieram, acredito que é do Porto Judeu, que é da terceira, e a mãe já nasceu aqui e ela nasceu aqui. Há quantos anos tu começaste bem pequenina no carnaval, não? Eu primeiro começou quando eu tinha 5 anos, em 2008, no grupo das crianças, e depois começou outra vez em 2013, quando eu tinha 11 anos. E agora estou na agora, grupo das mulheres. Das mulheres, que eu confundi. Mulheres, e quando saí de lá, que via na Artísia que estava a ver pequenina, que eu me te vi na última vez no grupo das crianças, ainda que estivesses nas crianças, quando falei. Aqui esta outra jovem, o seu nome? Kirsten Dutra Molin. Ok, ou seja, são primas? Primas, yes. Tu também há quantos anos estás no grupo? How long you are? For the women, I've been in for 2 years, but I've been doing dance since 2008. Same as her. Os teus pais são portugueses? Os avós? A minha avó, sim. A minha mãe, sim. Minha pai, não. Não. Sabes de onde é que os teus avós são? Where island your grandparents are from? A terceira Porto Judeu. Terceira Porto Judeu. Uh-huh. And you like this, you know, to participate on a carnaval? Yes, the culture is beautiful. I love keeping it going and it's just, it needs to keep going. Without us, it can't continue. So okay. I'm glad you're thinking that way. Just for last, is your grandparents still alive? They are in Chino? Yes, it's Maria Dutra y Abel Dutra. Okay, already know your grandparents. Sra. Maria Dutra e Abel Dutra, não sabia que era a sua neta. Muitos parabéns. Aqui à minha direita tem duas moças que eu já conheço também desde miúdas. Tem uma tia delas que é a minha mãe daqui da América, de Chuin, que era só Noélia. Aproveito. Um beijo para ti, minha linda. E vamos falar aqui com a Mariana, não é? Sim, senhor. Mariana, como é que estás? Estou boa. E o senhor, como é que está? Estou muito bem. Obrigado. Tu, outra vez, tu também já há anos que pertences a este grupo e sais, não? Sim, eu comecei com este grupo e comecei o ano passado quando a gente começamos com a Dança das Senhoras, sim, ou o Bailinho das Senhoras, mas o meu carnaval começou em 1995, quando eu comecei numa dança de crianças. Eu tinha 10, eu acho que era 10 ou 9. 10 anos. Sim, senhor. Yes. E, portanto, agora que já és mãe... já sei que os teus miúdos já saiu na dança dos miúdos, eles vão continuar, eles gostem. Sim, no princípio ele estava meio sem saber se ele ia, mas agora está a adorar e eu estou muito orgulhosa e eu quero que eles continuem com o mais monstro, o João Manuel, que está em casa, love you, que ele também pode participar também, mas o Joshua está a adorar. Ele está a adorar. Este fim de semana tem sido um espetáculo para ele. Cansativo, e ele está aqui. É isso que eu ia dizer. Ele está ainda a brincar. Vocês têm que estar todos cansados. A gente adultos fica cansados quando faz as crianças. E vocês já saíram de casa desde sexta-feira. Falando nisso, que tal correu os espetáculos aí? Tem sido... Sim, a gente tivemos em São José sexta-feira. A gente tivemos em Turlock ontem à noite e depois hoje tivemos em Tolarangrense e agora aqui em Tiriés. Tem sido espetáculo, o povo tem sido, a gente sequer tem palavras para agradecer o amor, carinho e tudo que eles têm dado à gente aqui em cima do palco, porque eles também fazem parte do carnaval. Não é a gente sozinhos aqui em cima do palco, que a gente também tem que ter alguém para ver a gente, para dar aquele apoio e aquele... vive para a gente continuar. Olha, vocês veem a prova, por isso é que não me cansei tanto quando o Marco me pediu para anunciar que eles vêm cá, e eu sempre, e repito, eles sentem o calor das pessoas ali
quando estão viradas portanto, para a plateia, para o público, das palmas e do calor, que é que faz a força, vocês aqui em cima. Também estou cansado. É para verem o valor que eles também dão. E muito obrigado à plateia que esteve aqui, especialmente em Tolar. Também eles tiveram uma boa plateia no Tolar, em Grécia, e aqui no TDS. Eu vou falar com a irmã. Ela vai se apresentar, seu nome? Sandra Bragra. Tu também já pertences ao carnaval desde pequenina, quando ela? Em princípio, um ano antes dela, em 1994. Ela também podia ter ido, mas tinha medo de rapazes. O defeito não era sair na dança, tinha medo de rapazes. E também principi naquele grupo e depois neste grupo foi o ano passado. Sim. Olha, eu faço-te a mesma pergunta, vocês pronto, tiver bom sucesso, vocês estão cansadas disso tudo, mas valeu a pena? Não, sim, valeu muito a pena. Se a Jana gostava, a Jana estava aqui, não é? É verdade, é verdade. Tem que se gostar muito e muito amor à camisola. Olha, eu sei que vocês estão com pressa, eles estão-se a preparar para o grupo dos homens. Vou só deixar o microfone, vocês as duas. Eu sei que vocês têm muitos parentes e claro, incluindo outra vez a senhora Noélia. O microfone está à sua disposição para vocês mandarem visitas. Vamos mandar? Visitas, ok. Para a nossa família na terceira, tia Teresa, tio João, tia Fátima, a minha madrinha, a Letícia e os seus filhos, para as minhas primas espalhadas para o mundo inteiro, não é? Para a Back East e também no Canadá. E para o meu filho, o João Manuel, o Tiago e o Elisandro, que estão em casa com os nossos pais e com os nossos sogros. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito este fim de semana. E também para o nosso querido tio Jorge. We love you, Tijars. Olha, e aqui vou virar à esquerda, mesmo porque eu fiz a pergunta a ela, mas não fiz aqui à Andrea. O microfone também está à tua disposição, não só para os teus avós, portanto, quem está no Xim, e para a terceira, que eu também sei que tens muitos parentes aqui na terceira, tanto no Porto de Sousa, nos altares do lado do teu pai. Sim, sim. Uma vez em inglês, por favor. Ok, you can say in English. You want me to say what I said in Portuguese? Ok, I'm sorry, I was too fast. Ok. The microphone is yours for you to say hi to your grandparents, to say hi to your friends in Chino, all your family, including the one in terceira, in Porto Judeu and Altares. I did okay? Sim, obrigada. Muito obrigada para minha avó na Altares, minha avó Manuela, minha madrinha Diana, padrinho João, meus primos Marcelo, Miriam, Mara, João Pedro, João Diogo e mais uma menina on the way. Nossa família em Porto Judeu, meu tio Luís, minha tia Alberta, primo Luís Carlos, Andreia, Juliana e os pequenos Guilherme e Gustavo. A todos na terceira, a minha família que também temos no Nova York, meu tio Robert, minha tia Ursula e a família da minha tia também, e meu primo Christian, e claro, minha família que está aqui, minha avó Durvalina, avó António, nossa toda a família Dutra que está aqui, a família Salles, do meu pai, meu tio Daddy, tio Mário, tia Mami, tia Juliana, Patrick, Caitlin, Lauren, e Brian, Jude and Kate, happy birthday Jude. Sim, somos muito grandes. Desses nomes todos? Uau! É incrível, é incrível. Olha, a gente vai acabar por aqui. Tem mais uma dança para terminar deste grupo dos rapazes do Xinho. E ficam connosco. Thank you very much. Thank you.